Olá, você acompanha agora o NBR Entrevista. O Ministério da Justiça abriu consulta pública sobre as diretrizes para a construção, ampliação e reforma de presídios. As contribuições devem ser enviadas até 30 de setembro. Sobre esse assunto, eu converso com Valdirene Dalfenbach, vice-presidente do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária. Muito obrigada pela sua presença, Valdirene. Muito obrigada também pelo convite. Por que as regras para a construção de unidades prisionais vão ser alteradas? Essas regras, elas foram estabelecidas em 2005. Desde lá, foi possível observar a necessidade de aprimorar uma série de aspectos. Um deles tem a ver com o fato de adequar as unidades às suas especificidades. Então, por exemplo, cadeias públicas abrigam presos provisórios. Então, o espaço deve estar adequado para esse tipo de situação. Ou seja, pessoas que não vão ficar muito tempo, que ainda estão averiguando a situação do seu processo, que estão mais perto, inclusive, em geral, da sua família, né, porque em cada comarca deve ter uma cadeia pública. As penitenciárias, por sua vez, têm os presos condenados, que vão ficar mais tempo. Então, para esses locais, a gente deveria prever outros tipos de funções. Então, essa necessidade de adequar o espaço às características das pessoas presas, assim como, por exemplo, as mulheres que têm bebês, fez com que nós, junto com o Conselho de Secretários de Justiça do Brasil e também com o DPEM, Departamento Penitenciário, formássemos uma comissão para revisar essas diretrizes. As regras eram as mesmas para todos os tipos de unidades? Eram muito semelhantes. Havia pequenas diferenças. Nós sentimos que essas diferenças precisam se ampliar no sentido de se adequar a essas especificidades. Inclusive também permitindo algumas adequações regionais. O Brasil é muito grande, tem climas, bioclimas muito distintos. As diretrizes também devem contemplar esses aspectos, para garantir que no sul, por exemplo, onde faz mais frio, as pessoas não sintam tanto frio porque o espaço está mais aberto do que devia. Ou no norte, onde faz mais calor, possa ser respeitado também as peculiaridades regionais a partir da construção arquitetônica. Então, esses aspectos estão sendo revistos na resolução. E quanto a essa infraestrutura física das unidades prisionais, quais são hoje os principais problemas encontrados? Então, em muitas unidades, um desses que já comentei, né, que é a distinção da construção conforme a sua especificidade, então tem a ver com as mulheres, com presos provisórios, com presos condenados. A outra tem a ver com garantir uma funcionalidade dentro da unidade, ou seja, os aspectos de segurança precisam conviver com os aspectos da educação, do trabalho, da saúde, da assistência social, da visita da família. Para isso, a gente precisa pensar em soluções inteligentes, que uma coisa não concorra com a outra. Então, hoje, isso pode ser melhorado. Outra coisa que nós tentamos contemplar agora com a revisão é, por exemplo, salas que recebam equipamentos de educação à distância. Essa é uma tecnologia que está mais disponível hoje do que estava há 5, 6 anos atrás, quando essa resolução foi aprovada. E o Ministério quer investir. Exatamente, nesse tipo de educação. A ventilação e o tamanho das celas também é um problema sério? Sim, também está sendo revisto. As diretrizes já tinham uma preocupação com esse aspecto, mas nós estamos tentando melhorar para que a insolação, a ventilação, a aeração do ambiente seja garantido. Isso é fundamental para que os aspectos de saúde sejam preservados, tanto para funcionários quanto para presos, e também para que as pessoas possam se sentir minimamente bem nesse ambiente, porque na medida que não se sente, os espaços começam a ser funcionalmente deturpados, acaba sendo mais custoso para o Estado. Aumenta a tensão, a violência, tudo isso. Exatamente. Né? E também as questões das doenças que se alastram pela falta de ventilação, né? Na medida que esses espaços permitem muita umidade, o convívio de um número muito grande de pessoas em pequenos ambientes, faz com que a tuberculose, por exemplo, possa se alastrar de uma maneira muito preocupante. Vai ser lançado agora um programa de melhoria do sistema prisional. O que que é, em linhas gerais, esse programa? Esse programa ataca algumas prioridades que são realmente importantes para o país com relação ao sistema penitenciário, entre elas a questão dos presos que estão hoje em cadeias públicas, sobre a guarda das secretarias de segurança pública, em estado muito precário. E são muitos presos hoje no país nessa condição. A gente estima que cerca de 34%, quase 40% dos presos são provisórios e muitos deles estão nesses locais. Então, esse plano vai tentar solucionar essa realidade triste na qual vivem essas pessoas, ampliando o número de unidades
destinadas a elas, que são as cadeias públicas, aí sim sobre a guarda da Secretaria de Justiça e Cidadania dos estados. E o outro aspecto importante é com relação ao encarceramento feminino. Existe um aumento bastante significativo, muito maior do que dos homens, com relação à população encarcerada feminina, principalmente por envolvimento no tráfico. Isso fez com que as unidades que existiam fossem extremamente suficientes frente às necessidades que hoje se apresentam. Além disso, além do aspecto quantidade, há que se ver o aspecto qualidade, no sentido da especificidade da mulher. A mulher tem suas características próprias, por exemplo, ela no período de gestação e gravidez, na medida acomodações adequadas, né? Precisa ter um espaço próprio para isso. As unidades femininas hoje no Brasil, a grande maioria são antigas e não respeitavam essas peculiaridades. Então, esse plano se preocupa com esses dois aspectos, principalmente, e as diretrizes, na medida que estão sendo revistas, vão também se adequar melhor a esses públicos. E a consulta pública, até quando vai? Quem pode participar? Todos que tiverem interesse podem participar. Qualquer cidadão? Qualquer cidadão. Ela está aberta até o dia 30 através do site do Ministério da Justiça, que é o www.mj.gov.br. Entrando no site, vai ser disponibilizado um formulário muito simples que as pessoas podem preencher e encaminhar pelo e-mail, que está lá também disposto. Feito isso, até o dia 30, nós vamos sistematizar todas as contribuições que, junto com os estudos que estão sendo feitos pelo Ministério da Justiça, em parceria com o Ministério da Educação, Ministério da Saúde, Ministério das Cidades e outras entidades mais, vamos poder usar esse subsídio todo para revisar a resolução. Ao final de novembro, essa nova edição vai ser aprovada e passa a valer a partir de novembro. Todos esses ministérios, quer dizer, tem uma coordenação que avalia as contribuições para ver o que pode ser aproveitado ou não. O Ministério da Justiça está capitaneando essa ação em parceria com esses outros ministérios que também estão trazendo algumas contribuições, porque entende-se, né? Por exemplo, que a questão da educação, o Ministério da Educação tem uma série de diretrizes que precisam ser respeitadas nesses espaços de privação de liberdade. E assim por diante, nós estamos considerando todos esses aspectos. E a revisão passa a valer a partir? A partir de novembro. A partir de novembro. Muito obrigada pela entrevista. Eu conversei com Valdirene Dalfenbach, vice-presidente do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária do Ministério da Justiça, sobre a consulta pública a respeito da construção e reforma de presídios. Se você quiser mais informações, acesse www.mj.gov.br e você pode rever esta e outras entrevistas no YouTube, www.youtube.com/tvnbr. Obrigada pela sua companhia e continue com a gente. NBR e a TV do Governo Federal.